No lembro agora. Vou ficar bem louco. Era quem matou, matou, velho. Agora é só. Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Ixi, Maria. Inimigo chegando na AO. Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Soldado, marca um ponto para sua equipe. Fique então lá. Atenção, ouço que o gás está se aproximando. Aqui, é melhor você ir para a zona segura. Alguém precisa disso? Isso, me dá aqui. Estou quebrezando. Essa daí eu vou botar assim mesmo. Na verdade, ó, já é a tática. Vocês pegam e eu pego a caixa, a próxima. Aí já caiu na próxima. Pegaram? Não, né? Os caras pegaram. O relógio tá correndo. Segue até o alvo. O que vocês pegaram? É, vou cair lá, mano. Já tô voando mesmo, vou cair nesse mercado louco. O seu companheiro de equipe tá no gulag. Se sobreviver, ele pode remobilizar. Contrato concluído. Bom trabalho. Elimine todos os alvos na AO. Mano, eu comprei alto. Só que tem um time aqui do meu lado, velho. Certeza que eles vão passar no mercado. Como você tá com alto? Mas eu vou morrer. Não foi um bom negócio. Não, nem dá, nem vem. Seu aliado foi liberado para remobilização. Indo por esse caminho. Caralho, tô longe pra porra.
chegando. Aham, eu peguei o auto-reanimação. Vou pegar. Porque tô pensando em pegar esse contrato aqui. Tô numa bandeira. Pega, né? Está na zona de segurança. Se preparem para lutar. Siga pro local marcado e assegure a área. Quer que eu faça o recon aqui? Eu faço, depois eu me viro. Os caras me voltaram pro mesmo mercado, velho. Toma no cu. Vou fazer outro ainda, Rico. Não. Objetivo primário realizado. Inteligência assegurada. Local marcado e assegure a área. Tô. Toda a minha grana aí. Achei dinheiro extra aqui. Caixa de armamento aliada a caminho. Ó, dá pra pegar esses coletes de sobra aqui que eu deixei. Tem blindagem corporal aqui. Pera aí. Agora todo mundo vai estar lotado, velho. Partiu. Fazer esse recon e... Caralho, o cabeça já matou 5, aqueles 3. O Guto deu um monte de dano. O que que aconteceu, gente? Onde eu tava? Pior que eu fugi mesmo. Que gostoso, Guto. Você deu uma pistolada nele. Achei uma carona. Caixa de armadilha baseada a caminho. Objetivo primário realizado. Inteligência assegurada. Entrando. É, vamos lá pra cima, velho. Perto da onde... Ah, mas tem um helicóptero, filho da puta. A gente pode usar esse helicóptero, indo por esse caminho. Já chegando. A gente precisa, tipo, ir pra cá. Entrando. Indo por aqui. Sei lá. Olha, pegar até essa caçada ali ainda também. Já
peguei mais dinheiro. Caçada, o objetivo é eliminar o alvo da caçada. Só pra gente ter uma noção. Eles estão lá na meio. Aí vamos dar a volta por trás, é melhor, né? Eu tô com um ataque de precisão, hein? De dispersão. Aí ele. Ah, tinha sistema trofe. Tem sistema trofe, filho da puta. Também tirei. Tá se movendo. Aê, bazuquei. Matei um, hein. Mano, quem pegou o caminhão? Muito boa ideia, hein? O cara ia atropelar todo mundo. A gente tá na zona de segurança. Se prepare pra lutar. Fuga? Que saco, mano. Derrubei. Achei uma carona. Finalizaram ou não? Derrubado. Já era, mais muito um bem. Pra conta. Também, velho. Mano, o que a gente faz com tanta grana? Tem um vendedor aqui. Pode ter o que você precisa. Mas a gente vai ter que descer. Opa, máscara de gás. Já... Mano, eu já tô com tudo, velho. Não vou descer, não. Quem quer dinheiro aí? Bota o volante. Quem quer... Tô, quer dinheiro? Quem quer dinheiro? Ah, ninguém precisa de dinheiro também. Tá todo mundo rico pra caralho. Vai lá. Quer comprar lá? Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Contato. Tem gente aqui. Indo gente por aqui. Aqui. Foda é pra subir de volta, porque é melhor, né? Vamos ficar um tempo nessa casa aqui então mesmo, Koguto. Acho que tem muita gente no jogo e tá fechada, a gente vai acabar tomando de graça. A gente vai colocar todas as minas aqui. Entrando, e desejem sorte. Aqui com o Guto, casinha, casinha. A gente tá brincando de casinha. Isso é bom também. Eu já caí numa dessa, fiquei puto. Mano, sei lá, não vou fazer nada. Engar chegando. Zona segura realocada. Vou ficar aqui abaixado e tomando isso, que foda-se. Tá lá embaixo no banheiro, vai. Não,
Já matamos pra porra também, mano. Eita, 11, 12, cara. Já matamos. A menos o que você ficava fazendo, né, lá na treta. Eu tenho menos dano que o Guto e tenho 3, 3 baixas. Mó. Aperta Start, é, Options aí, Guto, aí aparece. Baixas e dano. Seguindo. É que dano também, se você atira às vezes no carro e tal, também conta, né? Eu atirei só nos caras, mas mesmo assim eu atirei pouco pra ter 3 mortes. Roubei kill de alguém. Vem cá chegando! Mano, foi muito bom o caminhão. E fora que ainda você ficou com um carro maior que o dele, aí ele meio que ficou intimidado. Ele falou, vou vazar. Me atropelou. Ele quase me atropelou, velho. Eu pulei pro lado na hora. Tem certeza? Ai, passou. Mano, eu tava com a bazuca. Ia dar uma bazucadinha. Já era. Se ele voltar aqui, aí ele vai ver só. Daqui a pouco ele volta. Contato. Esquece, deixa pra lá. Deixa pra lá. Contato! Grava é boa. Eu coloquei. Coloquei lá no cantinho, agora colocaram lá. Começando a... Ah, um cara lá longe. Alvo avistado. Vou atirar não. Puta, eu achei que eu tava, não tô não. Parei, não vou mais atirar. Tá se aproximando. Vão pra zona segura. Vamos ver se a gente vai estar dentro da próxima. Contato. Deixa os cara, deixa os cara. Ali, indo. Carro, carro. Quero. Quero o carro, venha. Venha, carro, venha. Tá andando aí, cara. Ó, o cara tá vindo, hein. O círculo tá se fechando. Então levanta e vamos jogar. Estamos dentro do círculo. Se preparem para o ataque.
Puta, caiu mesmo. Caralho, a gente tava aqui, mó bem posicionado. Puta, se a gente ganhar esse jogo, ele vai ficar triste. Inimigo chegando na AO. Ah, tá paraquedando, hein? Eu acho. É, então deve ser isso. Alguma coroa que voltou. Tá chegando. Zona segura realocada. Caixa de armamento aliada a caminho. Agora vai pegar um carrinho, né? Já desceu. Caramba, a gente tem que vir, acho que sentido esse aqui. Indo em frente. E aí, galera? Nossa, caminhão. Não, agora caiu mesmo. Não dá pra ficar aqui. É melhor ir pra zona segura. Vamos vazar pra aquele ponto amarelo lá. Ó, calma aí, aqui embaixo tem negro. Dá pra gente matar, hein? Senão ele vai vir nas costas. Aí, equipe eliminada. Só tinha um. Chegando, ah, marcando é. Nova zona segura. Eu tô em cima do telhado. Ah, beleza. Daí, Cris, o gás. O círculo tá se fechando. Restando, olho aberto.
Tá chegando. Marcando nova zona segura. Indo por aqui. Engar chegando. Alvo marcado. Preciso de fogo. Aqui é carregador 2-0. Alto e claro. Ataque de dispersão lançado. Chegando na área. Olho no céu. Engar chegando. Zona segura realocada. Engar se aproximando. A sua equipe foi MEA. Agora é com você. Tenho medo de você. Plante inimigo acima. Tá firme. Engar chegando. Zona segura realocada. Já chegando. Ah, tamo aí. Puta, será que ele tá em cima? Porque agora eu não consigo chegar. Você era um dos 5 restantes. Não dava, que merda. Vai dar para terminar o trabalho. Puta, segundo, mano.